E aí, sertanejados, mais uma vez trazendo notícias aqui para vocês sem enrolação. Só peço seu like, se inscreva no canal se não for inscrito, que é muito importante para nós. Previsão surpreendente sobre o futuro de Gustavo Lima e Andressa Suíta. Segundo o vidente famoso, o destino reserva surpresas para o ex-casal que teve uma separação polêmica e milionária que ainda segue na justiça. Segundo Lene Sensitiva, que é famosa nas redes sociais por acertar várias previsões da vida dos famosos, o término de Gustavo Lima e Andressa Suíta não vai adiante e o casal vai voltar em breve. O assunto acabou gerando vários comentários na internet e eu trouxe aqui para o canal. Você encontra a matéria completa no site do Movimento Country. E aí galera, o que acham? Vocês acreditam em previsões? Será que o Gustavo e a Andressa ainda vão voltar ou sequer separaram, hein? Quero saber a opinião de vocês aí nos comentários, tá bom? Deixe seu like, se inscreva no canal se não for inscrito, que é muito importante para nós. Um beijo, fique com Deus e até a próxima!